Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Diário Planinauta. E hoje estamos de volta com um vídeo que eu sempre amei fazer, mas acabei dando um tempo ali por causa da pandemia, que é as dicas de pré-lançamento de Magic The Gathering. Exatamente. O pré-release de Ruas de Nova Capena está chegando. Nós estamos aqui com um kit na mão e eu vou trazer para vocês aí algumas dicas para vocês é, irem bem no evento, mas também outras para vocês aproveitarem bem aí as horas que vocês vão estar na loja passando ali jogando com outras pessoas. É, a gente passou aí dois anos de pandemia então eu acredito que tem muitos jogadores né é, voltando para o médico depois de muito tempo e muitos jogadores começando a jogar o médico uma galera vindo aí de repente do arena e que ainda não tá é habituado não estão habituados ainda o jogo em loja e falando em loja esse vídeo só está sendo feito por conta da nossa parceria com a City Class Games uma das maiores lojas aqui de São Paulo se você é de São Paulo provavelmente nos próximos nas próximas semanas os próximos meses próximos eventos de Magic você vai me encontrar bastante lá na City Class é uma loja muito legal que eu vou trazer Bastante vídeo, bastante conteúdo aqui no canal, jogando lá na loja, mostrando a loja para vocês muito em breve. A City Class, eles me deram é, esse kit de pré-release para eu poder abrir para vocês, mostrar como é que é e explicar dessas dicas. Então, se você é de São Paulo, convido você a dar um pulo na City Class para a gente se conhecer, para vocês conhecerem a loja. Se você não é de São Paulo, convido você a conhecer o site da cityclassgames.com.br onde você vai Conhecer aí, vai ver várias promoções de Magic, inclusive eles já estão com a pré-venda de Nova Capena, então com preços muito bons, muito convidativos, mas tem que correr, né? Porque obviamente esses preços vão aumentar e também as cartinhas estão com uma alta procura, pode ser que você não encontre aquela cartinha para o seu Pioneer, para o seu Commander, então corre lá, não dá mole, aproveita os ótimos preços da City Class, beleza? Então, galera, vamos começar aqui. Se você está voltando para o Magic depois de muito tempo ou você nunca jogou um pré-release, é, vamos relembrar o que é um pré-release, né? O pré-release é um evento de pré-lançamento de uma nova coleção que é válida no T2, né? No standard, no padrão. Então, a cada é, três meses mais ou menos, quatro vezes por ano, a gente tem esse evento de pré-release. Às vezes, a gente tem um evento de pré-release especial, de coleções que não são do, do Standard, mas esses são eventos né, realmente especiais, diferentes. O pré-release consiste da gente é, comprar um ingresso numa loja, a gente vai receber um kit. E aí, dentro desse kit, vão vir alguns boosters de Magic, onde a gente vai abrir na hora e montar um deck. A gente vai montar um deck na hora. Então, basicamente, todo mundo começa em pé de igualdade. Ah, Thiago, mas e quem tem mais sorte? É, eu já vi muita gente com muita sorte abrindo umas cartas muito boas é, no pré-release e montando decks muito bons. E aí realmente fica difícil de ganhar. Mas galera, não é só sobre sorte, tá? Eu já vi muita gente também do meu lado abrindo cartas incríveis. Montando decks não muito bons e não indo muito bem, não conseguindo premiar, por exemplo. Enquanto muitas vezes eu, com meus decks aí, com a minha sorte que eu tenho, que acompanha o canal, sabe que eu tenho uma sorte maravilhosa, é, consigo montar uns decks ali medianos para bons e acabo quase todo pré-release premiando né alguma coisa isso a, a primeira dica galera é muito importante você conversar com a loja se você já comprou o seu o seu, o seu kit para o seu ingresso vai jogar na loja se você é, nunca jogou na loja ou você não, não ou você tem dúvida tire todas as dúvidas com a loja tá como que é o formato quantas rodadas são quantas horas é, estão previstas tem muitas lojas que às vezes fazem é, começam à noite né às, é, 8 horas da noite e aí pode ter 3, 4, 5 rodadas Então você tem que estar preparado talvez sair da loja aí depois da meia-noite pode demorar sim, tá? Então, fiquem espertos, procurem saber com a loja algumas coisas básicas. Por exemplo, a loja ela te fornece terrenos para você montar o deck, porque você vai ter que montar um deck de 40 cartas, tá? Dessas 40 cartas, normalmente o que a gente sugere é que você jogue com 23 mágicas, né, entre criaturas e remoções e outras mágicas e 17 terrenos, para ter um deck ali mais ou menos equilibrado. Essa é uma média, tá, pessoal? Só que você vai tirar esses terrenos da onde? Se você é um jogador novo, uma jogadora que tá jogando, começando a jogar Magic físico agora, você não tem terreno. Então é bom se preocupar com isso, saber da loja, se eles emprestam, se eles vendem, se eles doam os terrenos para vocês montarem os decks. Pergunta aí na loja que vocês vão jogar, beleza? Outra coisa muito importante, galera. A gente sabe que Magic é um, um jogo ali que ele pode ser bastante caro. Então pode ser que você abra dentro do seu kit. Uma, uma carta que vale a 50, 100, 200 reais. Então é sempre bom você ter em mão os shields, né? Os protetores de cartinha que eles podem ser de vários tipos, vários preços também, e normalmente vai ter na sua loja. Se você não tem os protetores, não tem os shields, eu sugiro muito para você que ao chegar na loja, chegue cedo na loja e veja com eles se eles têm ali um shield bom para você. Novamente, existem shields que vão chegar ali a 60, 70, 80 reais. Mas existem shields mais simples que podem custar aí 15, 20 reais e vão proteger as cartas da mesma maneira. O importante é vocês protegerem suas cartas, beleza? Outra coisa que é muito importante também, pode parecer uma coisa boba, mas se você for jogar o pré-release novamente, às vezes o pré-release pode durar horas de 3 a 4, 5 horas ou mais é bom você saber se a loja vende é, alimentação ou se tem lugares Próximos para você se alimentar, tá? Eu tive uma experiência não muito boa no meu último pré-release, onde eu joguei numa loja que era a primeira vez que eu estava visitando e a loja só vendia é, bebida, ela não vendia comida. E aí, depois de. Eu não tinha almoçado, a, o pré-release começava uma hora, então eu só tinha tomado o café da manhã, cheguei, a loja era um pouco longe da minha casa, cheguei na loja e a loja não vendia comida. E aí, quando passado uns du, umas duas horas do pré-release, né? Eu estava passando mal de fome. Eu fui na rua para comprar alguma coisa e não tinha nenhum lugar próximo que vendia absolutamente nada de comida. É, ou os que vendiam não era algo que eu não era algo interessante. Então é bom você ficar esperto ou esperta para talvez levar aí na sua mochila, na sua bolsa, talvez um, um biscoito, um, uma barrinha de cereal, cereal, alguma coisinha, porque normalmente as lojas vendem bebida. Mas nem todas as lojas vendem comidas e aí é bom também você saber a localização da sua loja, tá? É, outra coisa importante, tá? É montagem do deck. Eu vou abrir esse, esse kit pré-release com vocês aqui e vou mostrar como é que ele vem dentro, dar algumas dicas de montagem, obviamente. Mas vocês têm que lembrar que a montagem do deck normalmente leva entre meia hora a 50 minutos, uma hora no máximo. Dificilmente chegou uma hora. A média mais ou menos é 40 minutos para montagem. Então, rapaziada, quando vocês forem abrir o kit, tentem não ficar muito, nossa, tipo olhando as cartinhas com calma, cheirando, uh, falando pro amigo do lado, olha, abriu uma Vivi, abriu um Obnixlis porque isso vai fazer você perder tempo e aí quanto, menos, quanto mais tempo você gastar com essas bobeiras, você vai ter menos tempo para montar o seu deck e aí, às vezes você pode abrir um kit maravilhoso mas não vai conseguir montar um deck legal para se jogar, porque você não vai ter tempo, tá? É, outra coisa importante, né? É, o o pré-release você pode utilizar a sua pool por completo, não importa se você quiser jogar, você monta dois decks aqui, quer é jogar com um deck na primeira rodada, outro deck na segunda não tem problema, você pode jogar com as suas Cartas todas que vierem no kit. Mas nunca troque carta com ninguém, pelo amor de Deus. Não faça isso. Isso não é permitido. Você trocar cartas com outros jogadores. Não é permitido você colocar cartas de fora do seu kit. Se você jogou outro pé release num dia anterior. Não é permitido. Então não faça isso. Isso é uma coisa muito errada. E se te pegarem, você provavelmente vai ter grandes problemas. E. E na hora de montar o deck, rapaziada, não tenho medo, não tenho vergonha de pedir ajuda. Ah, pr Thiago, primeira vez que eu tô jogando, primeira vez que eu vou pra release, eu não faço a menor ideia do que fazer. Não tem problema. É, assistir vídeos como esse ajuda você, né, a, a entender melhor como funciona. E na hora lá, no, no dia do, do jogo, no dia do evento, pergunte para as pessoas do seu lado. Peça ajuda a um amigo, uma amiga. Se você não for com nenhum amigo, você pede, pode pedir ajuda para as pessoas que normalmente estão ali é, dispostas, né, a se divertir, a ajudar as outras pessoas. Pessoas, né? E também se pode pedir ajuda ao próprio lojista ou, ou um juiz que esteja ali tomando conta do evento. Tenho certeza que todos vão estar ali preparados para te ajudar bastante, beleza? Um... Já falei sobre terreno, sobre shield. Uma outra coisa muito boa: ter paciência. Isso aí já é uma coisa, talvez, pra galera mais experiente, tá? Se você joga magic há um tempo, é... e mas não vai muito para pré-release, aí você vai chegar no pré-release, ou então você, você joga muito Magic Arena, já sabe muito jogar o Magic, vai jogar, chegar no pré-release, vai ter uma pessoa ali que tá começando a jogar Magic agora. Cara, não seja é, babaca com essa pessoa, não não apresse ela, não não, não tente tornar a experiência. Essa pessoa é uma experiência ruim, porque pode ser a primeira vez que ela esteja jogando e, e esse, esse primeiro contato, essa experiência, primeira experiência pode ser muito importante para que essa pessoa volte à loja, volte a outros eventos e, obviamente, aumente cada vez mais a nossa comunidade. Obviamente que tudo tem um limite. Se a pessoa tá demorando muito a jogar, você pode dar um toque, você pode falar para ela: olha, a gente tem pouco tempo, né? A gente está no primeiro jogo ainda, a gente tá no segundo, a gente precisa jogar um pouquinho mais rápido, você precisa de alguma ajuda, quer que chame o juiz, alguma coisa do tipo, você pode dar esse toque. Mas nunca sendo aquela pessoa tóxica, né? Pelo amor de Deus, não seja tóxico é, com outras pessoas. Principalmente se for alguém que está começando agora, não afaste essa pessoa do jogo, beleza? É. Tenha calma, leia as cartinhas com, com cuidado. Esse pré-release tem uma, uma diferença, né? Bem bem legal que você escolhe. Qual família você quer jogar Então se você ainda não escolheu A sua família, é, você pode dar, um, dar uma sacada aí no próprio site Da Wizards, uh, em outros sites Como Liga Magic, por exemplo Dar uma olhada nas listas das cartas na, Nas principais é, é, Mágicas, né, Daquelas cores, e aí você pode De repente é, é, Gostar, né, Entender melhor aí alguma família que tenha uma, é, Mais conexão com você Gostar mais de alguma carta, gostar mais de alguma mecânica ou habilidade, e aí você pega o kit daquela família. Se você já pegou seu kit, se você já comprou o kit, ah, Thiago, comprei o Maestros, comprei o Cabarete, já, tá, já tá reservado. Então o que você pode fazer é? Estude bastante aquela família. Estude bastante aquela família. É, é, as mágicas, as cartas e principalmente as mecânicas que você pode trazer no seu kit. Mas tem algo que é crucial: não se feche apenas isso. Pode ser que aconteça e isso não é, isso é normal, tá? Isso não é impossível, é não é difícil que você abra o kit dos Obscura, por exemplo, e aí nos outros boosters, né, que não seja o booster dos obscuras, venha cartas muito boas de outras cores. Então, vale mais a pena você jogar com as cartas boas, com um deck melhor do que com deck pior com cartas da sua família, só que aí a gente abre um parênteses é, você não é obrigado a nada, então assim, se você comprou o deck dos obscura pra jogar com obscura e a, e a outra cor está melhor do que a cor dos obscura, você não é obrigado obrigado a jogar com a outra cor, se você quer jogar com a sua família, você joga com a sua família você tem que jogar para se divertir você tem que jogar para sair do, do pré-release feliz, sair bem sair com um sentimento bom, agora Agora, se o seu objetivo é não só se divertir, mas também tentar ganhar uma premiação legal, aí sim você pode pensar que nem sempre vai valer a pena jogar com a família que você escolheu o kit, beleza? Então foi o seguinte: vamos abrir esse kit aqui com vocês, mostrar como que ele vem, e aí vocês vão entender melhor o que vocês vão encontrar aí no pré-lançamento de vocês, e aí a gente passa mais algumas dicas, beleza? Já estou aqui com esse kit, rapaziada uh, Esse kit vem bem legal Porque a Wizards está fazendo agora uma, uma coisa diferente, né Conhecimento é o poder Ela tá fazendo agora sempre esses kits com, com Tanto o Commander, né Quanto agora pré-release com essa, essa Caixa diferenciada de abertura E aí, olha que bacana, ó É um kit realmente muito diferenciado Ela traz aqui, ó Marcadores mais um, mais um Coisa que, se eu não me engano, acho que é a primeira vez Que a Wizards faz isso e aí ela traz aqui também esse, esses dois... Uh, essas duas coisas aqui, ó destacáveis. Então olha que kit bacaníssima que a Wizard tá, tá trazendo pra gente, tá vendo? Um anjo e um demônio, marcadores mais ou um, mais um. Esse é o kit Obscura, muito legal. Vamos abrir aqui. Seu é kit que você vai encontrar é o seguinte, hein pessoal? Você vai encontrar um, um spindown, um marcador de vida... É, se você é, tá jogando, tá, tá voltando agora, tá começando a jogar agora, galera, não use esse marcador, não use esse dado para marcar sua vida. Ele é feito para isso, mas o ideal é que você leve um papel e caneta ou marque no aplicativo de celular. Isso aqui é muito fácil da pessoa esbarrar na sua mesa e o dado virar e você perder a, a vida que você tinha. Então tome muito cuidado ao usar o dado com o marcador de vida. E aí você tem aqui, você vai ter aqui cinco boosters, né, de Nova Capena, cinco boosters de Nova Capena e você vai ter um booster especial da família que você escolheu. Então, esse booster aqui, a gente vai abrir daqui a pouco, ele vai estar todo ele com cartas das cores da família. Então, eu escolhi obscura, vai ser branco, azul e preto, tá? E aí você tem um separador aqui, bem legal, né? Você tem um token aqui que vem com um código pro MTG Arena, né? São seis boosters, se eu não me engano, isso aqui eu vou resgatar depois para mim e você vai ter aí o folheto. Dica, rapaziada, uma dica muito boa, tá? É... se você também tá começando a jogar agora, dá dá uma atenção a essa dica de construção de deck. Isso aqui pode parecer bobo, mas é muito legal. Você ter de 15 a 18 criaturas no deck, você ter de 5 a 8 mágicas, você se preocupar com o custo de mana, então você fazer uma curva de mana legal, ter um ou dois no máximo card de curva 1. Ter bastante card de curva 2 e 3, para você ter certeza que você vai conseguir fazer mágica ali, criatura é, toda hora, o tempo todo. E aí, de curva 4 para frente, vai diminuindo um pouco. Você vai acabar tendo uma, uma ou duas é, criaturas ou, ou mágicas de, de custo 5, 6. E normalmente é, você bota essas cartas quando são bombas, né? São aquelas cartas muito fortes que entram e, e ganham o jogo para você, se seu, principalmente se o seu oponente não remove elas do jogo. E aí, por fim, você bota ali mais ou menos 17 terrenos a dica é é a média é sempre 17 terrenos beleza se você Uh, for é, é, jogar com deck de curva baixa, com criat baixa, muita criatura de custo 1, 2 e 3, no máximo, dá para jogar com 16 terrenos. Do contrário, se você for botar mais mágicas muito pesadas e você precisa fazer os terrenos todo turno para poder conseguir fazer essas mágicas que vão te ganhar o jogo, aí você pode jogar com 18, mas na média 17 terrenos. Tiago, posso jogar com 41 cartas? 42? Poder você pode. Você só não pode jogar com 39 cartas ou menos. Você tem que jogar com 40 ou mais. Só que nem sempre vale a pena jogar com mais, tá? Eu vou falar que várias vezes eu joguei com 41 cartas no deck, mas. Vale sempre muito a pena você tentar fechar o deck com 40 cartas certinhas e pronto. Agora, vamos abrir esses boosters. Eu vou fazer o seguinte, tá, galera? Eu vou acelerar esse vídeo. Se você quiser ver essa abertura dos boosters é, é, com calma, né? É, eu, eu abrindo e falando e mostrando os boosters com calma, vocês podem acessar o apoia.se barra diário planinalta. Eu vou deixar lá no nosso canal exclusivo para os apoiadores, o vídeo da nossa abertura desses boosters. Então vai ser um vídeo exclusivo só para os apoiadores, beleza? Por que apoiar o Diário Planinalta? A gente tá voltando aí a ter o médico, físico, médico em loja. Vamos voltar a ter os eventos e aqui nesse canal eu sempre dei muito valor aos eventos de médico. Eu sempre fiz cobertura, sempre levei meus equipamentos. Só que o problema é que nesses últimos dois anos que a gente ficou sem eventos, né? É, eu acabei perdendo alguns equipamentos, alguns equipamentos meus é, deram problemas e eu estou agora tentando voltar a juntar um dinheiro para poder comprar novos equipamentos para levar para loja, para poder filmar os jogos na loja filmar os eventos entrevistar pessoas e isso tem um custo muito elevado ainda mais no Brasil de 2022 né rapaziada que tudo tá muito caro então a forma com que eu encontrei de conseguir é, pegar juntar uma grana para comprar e investir nesses equipamentos e trazer um, um conteúdo de qualidade para vocês é através do apoia-se então quer fazer parte da nossa comunidade de apoiadores do Diário Planalta o link tá aí na descrição apoia.SE/ diário Planinalta, você pode começar a apoiar o canal a partir de um real. Um real você já está apoiando. E a partir de R$ você já começa a receber várias recompensas, como por exemplo, teu nome, o seu nome aqui aparecendo na, nos vídeos no YouTube e também acesso a conteúdo exclusivo. É isso. Apoie o canal e veja a nossa abertura de Bustas Exclusiva lá. Continuando aí o vídeo de dicas, né? É, você depois que abre abre os seus boosters, né? Você não precisa ficar ali muito tempo olhando, abrindo e, e lendo, né? É, o que que eu sempre sugiro? Pega os boosters, rapaziada, junta tudo e aí começa a separar eles em, em cores. Então, por exemplo, você coloca lá. Ah, tenho o, o Maestros. Uh, na verdade, sim. Você pode separar por coloridas, né? para também não ocupar muito espaço e vai preto, vermelho, vermelho, terreno, colorida, branco, azul, preto, verde, vermelho, branco, terreno. Esse aqui é o terreno token azul, colorida, colorida, preto E aí vai. Pronto. E aí, depois que você separou, o que acontece? Você tem uma noção de quais as cores estão mais suportadas, né? Então, por exemplo, você pega as verdes aqui, você vê, ah, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas verdes. E aí você vai ver, ah, tem 3, 4 criaturas só. Pô, então não tá muito bom. Aí você pega o azul, né? O azul tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cartas. E aí você começa a ver, pô, tem cartas em todas as curvas, tem remoção, num tem, então só por você separar você já começa a ter uma noção aí prévia do que, que tem mais como essa coleção é uma coleção de três cores você provavelmente é, o ideal é você fazer duas cores sendo as principais e uma cor sendo a de suporte como eu quero jogar de obscura e olhando o, o meu kit principalmente as cartas coloridas que eu abri olha eu abri três serafim despedaçado né então eu abri essa versão eu abri mais uma dela e abri uma versão promo, né? Uma versão dessa de arte diferente. Então, três serafins são três anjos 4, 4 com voar, sabe? Que no começo você ajuda a corrigir sua cor e depois você pode conjurá-la do exílio. É muito, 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 muito forte, sabe? Então, assim, eu abri várias cartas verde e vermelha também, que me parece ser muito interessante. Mas eu também abri várias outras azul e preta. Então, assim, honestamente, eu não vejo por que não jogar. Eu abri dois, né? É, não Três distritos da Orla. E aí, tem mais uh, três cartas pra gente poder buscar. Tem a Torre do Rafine. Então, aqui, você tá vendo? Só olhando por cima, eu já sei que eu vou jogar realmente de azul. É, preto e branco. O branco acaba que não tem tanta carta assim, tá vendo? Se eu quisesse jogar o branco como a cor principal, não ficaria muito bom. Então ele acaba sendo nossa cor de suporte, por quê? Eu tenho duas remoções muito boas, que é o tiro mortal, destrua a criatura alvo virada atacante alvo, então se o seu oponente vai te, vai te atacar, você consegue matar ela com o tiro mortal... E você tem outras cartas aqui que, que, que dá para jogar também, uh, tanto main como, como side, né? Você tem o main que é um custo é, 533 UA, um, um bom corpo, evasão, evasão é importante. Você tem duas remoções, né? Exila permanente alvo, que não seja terreno. Então, às vezes você, você pode jogar até ela de sideboard. Se o oponente tiver um deck bem difícil, com muita bomba e com muita carta difícil de ser removida... É, essa carta é muito importante, principalmente quando há decks de, de marcador de barreira. Então, assim, é basicamente assim que eu, que, eu, que eu separo. Aí, depois que eu separo e eu escolhi as cartas que eu vou jogar. Então, por exemplo, eu sei que eu não vou jogar de verde nem de vermelho. Eu começo a abrir o deck. Então, por exemplo, eu coloco criaturas em cima, mágicas embaixo. Então vamos lá: criatura de curva 2, criatura de curva 1. Um. É, criatura de curva 3, então você vai fazendo a sua curva para poder. Você quer é um feitiço? Outra criatura de curva 2, entendeu? Então você vai fazendo criatura de curva 4, vai fazendo aqui a curva do seu deck com as criaturas e tendo uma noção é do que, que você precisa: quais são as curvas que estão melhores, quais são as curvas que estão. Piores, enfim. É isso, é isso, entendeu? Então você tá abrindo o seu deck, tá colocando as cartas, tá contando, aí você conta, ó: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então aqui a gente ainda poderia botar 21, 22, mais, mais duas, duas mágicas, né? 22, 23. Ah, Thiago, mas aí eu acho que tá pouca, porque é, cadê as remoções, né? Cadê as mágicas pra lidar com seus oponentes? É verdade. Então a gente pode tirar, aqui a gente vê que a curva tá muito alta lá no fim, então a gente pode. Pode tirar de repente, de repente uma daqui, ou duas, ou tirar uma da curva 4, ou então da curva 1. Pô, a curva 1, às vezes, não é tão interessante, porque essas cartas não fazem muito de, no, no começo do jogo, sabe? Curva 2 tá legal, curva 3 tá legal? Tá ótimo. Então bota ali uma, duas na curva 1. Na, na última curva lá você pode. Os anjos eu gosto muito porque ele entra no começo do jogo para te ajudar a corrigir. Então, eu talvez não tiraria. Talvez tiraria só o Barman, sabe? E talvez mais uma daqui. Então aí fecha, fe, ou então fecha assim, sabe? Então, temos aí, ó. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 aí. Fechou, 17, maravilhoso. maravilhoso né? Pra 23, a gente pode botar 6 é, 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 mágicas. E aí, seis mágicas que de repente lidam com as ameaças dos nossos oponentes. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de dicas pro pré-release. Eu espero que seja um vídeo que vocês aproveitem bastante, né? É, tentei passar realmente por pela ma grande maioria das coisas que eu, que eu lembro que são importantes para quem vai jogar o pré-release. Ainda teve esse. Essa. Essa soma aqui da abertura do kit. Lembrando que o vídeo completo da abertura do kit vai estar tá lá no nosso apoia-se. Então, se você quiser se tornar um apoiador, uma apoiadora do canal, ajudar a gente a crescer cada vez mais e trazer cada vez mais conteúdo de qualidade para vocês, apoia.se barra diário O link tá aí na descrição, beleza? É... Lembrando também que esse vídeo só foi possível ser feito dessa forma por conta do apoio da parceria da City Class Games. Muito obrigado, é uma loja que eu passei a frequentar agora recentemente e tô cada vez mais apaixonado. E como eu falei, vocês com certeza podem esperar me encontrar na loja muitas e muitas vezes nos, nos próximos eventos. Espero ver vocês também lá. Aproveitem e conheçam o site deles, cityclassgames.com.br porque novamente tem várias promoções lá, várias cartas, vários. Pacotes, né? É, é com preço muito bom. E vale a pena você conhecer o estoque deles é, é, é surreal, principalmente para quem gosta de Commander, beleza? E é isso, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Se você quiser deixar mais dicas para as outras pessoas, dicas que eu não falei, que eu não abordei, deixa aí nos comentários. Se você curtiu esse vídeo, deixa o likezão. Se chegou até que não é inscrito ainda no canal, deixa a sua inscrição e ajude a gente a bater aí, quem sabe, 15 mil muito em breve. Beijo no coração de vocês, vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!